No top 4, o Sevenluck, eu acho que só tem um Flash, Biro, entrando aí no top 4. Sim. E pode estar se enrolando, hein, o Sevenluck. Sem eliminações. E olha o Loki aí, ó. Vem pro outro lado, vem pelos trilhos. Vem fazendo a movezinha. Talvez ele tenha uma info ali de alguém. Se bem que o MT tá meio longe dele. A C vai fechando pro outro lado, ele vai correndo pra ela. Tá fácil pra ele ali, não tem ninguém pra marcar ele. Não tem ninguém que pode ser um empecilho pra ele. Tem o Mora e o Flash, não mais. Mora cai nesse momento pro Arthurzão, só o Flash pra segurar o sonho da Sevenluck. Ele que tem a opção de reanimar o Mora ainda, mas não sei se vale a pena. Acho que não, pelo que parece ele tá em cima e o Mora embaixo. Então não vale a pena guivar a posição e talvez ter mais uma perda aí. Mandrake nesse momento em cima da ponte, só não vem embaixo aqui. Um setup um pouco interessante, ainda mais que tem o Arthurzão ali em cima também. Então estão bem distribuídos, bem separados, diga-se de passagem. A Arthurzão faz um rolamento, meio desesperado. Não, mas parece que é o time ali. Block vem segurando também ali, tranquilo, a quarta posição, debaixo da ponte, não tem ninguém. Vem vindo na boinha. Área segura E a última definida. safe agora, ó. Ninguém na última safe. Última safe vai fechar lá pro esgoto, mais para baixo. Quem tem ponte vai ter que descer, quem tá pra No mecânica vai ter que aberto. descer. No aberto, última safe no aberto, fechou metade esgoto, metade em cima aí, onde o Arthurzão tá, mas ele, por exemplo, não tá na safe. Muito menos quem tá na ponte, tanto essa aí quanto a outra. Então vai ter que descer, vai ter que se agrupar. Pode ser que o Loki pegue ele, o pessoal descendo, ele que já tá embaixo já, o MT vai ter que descer, passar possivelmente na frente dele ali. O Flash tá dentro da costureira, Biro, eu acho. Boa posição, velho. Boa posição, dentro da costureira, o pessoal não espera, né? Eu acho. O Arthurzão pega o Mora ali, né? Finaliza ele que tava caído já tinha um tempo, então Sevenluck, como eu disse, só com o sonho aí do Flash mesmo de sustentar a posição. Bolotas vivo ainda, então. Esse sonho fica mais complicado, né, para a equipe da Sevenluck. E o Arthurzão aí, meu amigo, o Arthurzão. Em cima ali. Parece que o Mandrake viu o Sprite, Underground eliminado em quarto Mais está lugar. se movendo. Será que o Corra Mandrake para tem a área informação do segura. Luan ali também ou não? Acho que tem, né, que ele matou o facada. Então ele deve ter informação do Luan ali também, ele Sim. sustenta um pouco. Vê se o Luan vai sair da posição, ver o que vai acontecer. Vai olhando de um lado pro outro. O PP que ainda tem muitos players vivos, mas ele tenta pegar do outro lado, ó. Faz a Boa, virada do outro tipo é lado, o o Loki Loki. eliminado nesse momento e finalizado. Mandrake começa a ouvir alguma coisa, mas acho que não é o Luan fazendo barulho ainda. É mais um barulho natural ali das coisas. Nesse momento, quatro integrantes da PPP, muito bem posicionados. O Mandrake vai tentando achar o Luan ali, já que tá no meio do gás, tomando dano. O Luan tem essa informação dele, viu ele pulando ali. Vai sustentando um kit aqui, vai sustentando gás, tentando terceiro lugar. Tranquilo já pro Bolotas esse terceiro lugar. Sevenluck ainda tem um flash ali, mas não acho que tem muitas eliminações, então acho que não é uma preocupação para a equipe dos Bolotas. E ele vai só passando o kitzinho, Birão, ó. Ele com Ó, dois kitzinhos nesse segurando o momento. tempo. Ele não vai dar kill pra ninguém, eu acho, velho. Não, ele vai. Ele vai sair da caçamba ali. Rodou o kit, só tem mais um agora, hein? Só tem mais um kit agora. Jogou bem, soube trabalhar bem o tempo aí com os kits que ele tinha. O Mandrake começa a ouvir ele. O Flash nesse momento dentro da costureira, sem colete, com dois kits só. O Luan ouve o Mandrake, pega um cover bem interessante ali. O Mandrake não consegue pegar ele muito fácil. O Luan nesse momento dentro da safe. E tem chegando um membro da PPP por baixo ali, ó. Tem um membro da PPP chegando por baixo, é o Solon. Vai abrir pra pegar o Luan? Nossa. Abriu e pega o Luan. Cai o Bolotas agora em terceiro lugar. Faz muitos pontos o Bolotas. E o Sevenluck Top vivo PP e ainda, hein? Flash. Sevenluck vivo ainda. Flash vai correndo, tomba de todo lado. E acaba a partida, meu amigo. Acaba a partida. PPP ganha a última queda. PPP, um time de pessoas muito boas aí, mas chega muito tarde, eu acho, no nosso campeonato hoje de domingo. Conseguiram aí bastante eliminação, bastante pontos aí nessa última queda, né? Por causa da posição e dos pontos. E bem jogado, cara. Eu acho que hoje tivemos um campeonato bem jogado, né? Muitas equipes concorrendo aí pelo top 1. A gente começou.